Aí, hoje temos aí campanha Abyss. Como vocês podem ver, eu já fiz tudo, né? Só que eu tive um problema e os meus vídeos dos primeiros dias deu problema e, enfim, não dá para recuperar eles. Eu já deixei de fazer isso na temporada passada, então eu achei melhor usar só os vídeos que sobraram aí e, enfim. A ideia é atacar uma vez por dia, né? Então ataca ela primeiro no primeiro dia, espera um dia, ataca ela, pega os buffs, aí depois vai atacando próximos, né? E sempre pegando aí 15% de ataque, 15% de defesa, para evitar desperdiçar energia, né? Enfim. Então é isso. Só dessa explicação e solta aí, produção. Quarto dia. Vamos, Takuma. Oh, acho que eu devia ter segurado um pouco mais no na primeira luta, né? Eu não vi aqui que era dois. Droga, vou ter que ir de novo. Tá, eu não vou esperar amanhã, vamos hoje. Tá, a ideia é tentar durar até o segundo round. Nossa, mas é difícil esses da crítica. Ok. Tá, eu mato aqui com Kyo. Eu faço a mesma coisa, só que voltando aqui embaixo. Tentar matar esse cara aqui. Talvez eu não consiga nem matar ele por causa que eu não tenho skills. É. A ult dele o pessoal aguenta, né? Ainda mais agora que foi no Cancel. Cancel é muito mais tanque que o Ignis. Só que agora tem um problema: o pessoal aqui não quer Gold Teammate. Então o Robert vai ultar pro próximo round. Ah, não tô. Safe. Okay. Vamos fazer o Xingo agora. Pegar o buff. Ok. Vamos lá. Nada de skill aqui. Ok. Vamos ver se o Chris Orochi dá Soul Burn. Soul Burn? Não. Ah, ele vai no mais fraco ainda.
Vamos ver se eu consigo matar ele. Não. Ok. Sobrevivi. Ah, é só um round. Eu fiquei segurando os ultimates. Ok. Provavelmente eu ganhei por causa dessa resistência aqui. Senão, não daria. Aquele ultimate ia matar o Ignis. Vamos atacar agora a Yuri. Opa, botou errado. Pegar o buff aqui. Só dois, vamos pular o Kenzo aqui. Ok. Vixe. Talvez eu devesse ter matado com o Kyo ali. Se eu não matar o Kyo, ele vai voltar. Ok. Ok, aguentou. Só carregar esse pessoal aqui. Deixa eu ver se eu. Não preciso realmente ultar, mas vai. Moleza aqui, todo mundo alinhado, né? Agora aqui o cancel, pegar o buff, e go. Só o cancel sozinho, e eu tenho skill, moleza. Sorte que ele não deu crítico. Aliás, por que que eu tô fazendo isso? Tacar com ele. Okay. Tem ultimate. Vou gastar. Gastar isso aqui. Nice block. Não deu pra ultar. É. Pegar esse último ult. Ux, por essa eu não esperava. Eu tenho que matar um deles. Ou dois. Se eu não matar e eles derem uns críticos aí, vai ser o meu fim. Deve ter ido no de cima. Ok, morreu. Vamos ver que ele vai. Ok, block. Nice. Vou curar aqui pra garantir.
Easy. Aí, último dia. E não esperamos um dia, mas 2 dias aqui. Eu nem sei se é necessário isso. Mas já que tem tempo, né? Tem 5 dias aqui sobrando. Eu esperei 2 dias e vamos atacar. Note que agora minha mais já tá vermelha. E com sexto elemento ativado. Vamos anular esse cara aqui. Aliás, não. Vamos lutar com ela primeiro. Tá bem crítico nesse do meio. Vamos anular o Chris mesmo. E tenta levar Saisu. Acho que não vai dar. Isso não pode ser bom. Ok, vai na outra linha, obrigado. Aí, o pessoal aguentou. Quase que o Ignis morre. Nossa, eles não podem ir no Ignis, né? Morre. Oh. Nossa, ele ainda pegou um fogo aqui. E aí? É isso. Aê, Abyss completo. Vou pegar tudo. No Power Fragment, Awakening Gem. Esse troço aqui eu já terminei de upar tudo. Tá só acumulando lá. 8 mil. E mais fragmentos de aptitude 13. Opa! Caixa de Power Fragment e ponto de talento. Muito bom. Então, isso aí é campanha Abyss. Por hoje é só. Até a próxima. Falou!